Bem-vindos, meus amigos, a mais uma transmissão do nosso futebol. É um lindo dia de sol aqui no estádio, hein? O público resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela tarde desportiva. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Hora do hino da Alemanha. Uma cena inspiradora com a torcida cantando junto o hino. Uma partida amistosa que também é um duelo de gigantes. Promessa de um grande jogo hoje. São duas grandes equipes, Milton, nisso ninguém duvida. Questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Está iniciada a partida. Então, oi Mauro, quem é que você acha que vai ser o cara do jogo de hoje? Thomas Müller faz gol como 9, cruza como 7, arma como 10 e joga em qualquer uma das 11. E como joga ele, Thomas Müller? Interessante. Pensou bem, mas realizou muito mal o passe. Foden. Foden abriu o jogo pela ponta e ele recebe em boa posição na ponta. Ali no meio da área não tinha ninguém, não deu em nada a tentativa. Kimmich. Kroos. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Passou pelo marcador. Jogou para a área. Gundogan. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A posição é boa. Eles estão a fim de abrir mais o jogo pelas pontas. Estão tentando deixar o zagueiro central sozinho lá para puxar a marcação. É por isso que eles estão se movimentando desse jeito, né? É, tentando criar uma armadilha para o sistema defensivo. O cara às vezes fica meio perdido, não sabe quem marcar, não marca nada, não marca a bola, não marca adversário e aí vai marcar bobeira só. Müller. Pô, você que tá aí com o controle na mão, tá vendo esse botão aí pra chutar? Então, aproveita e chuta. Só falta isso. E ele perdeu o domínio da bola. Müller. Kimmich. Chegou bem, recuperou a bola. Sterling. Recebe Kane. Grande chance agora.
Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Jogou na frente para ver o que dá. Quem tem a bola não leva gol. Mas se não ataca, também não faz. Stones. Foden. Recebe Kane. Abriu o jogo na frente. E lá vem ela. Salvou o goleiro. Procurou alguém ali na frente. Jogou a bola lá pra frente. E a bola, lá vem o tiro. Defendeu o goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Final do primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo.
apita o árbitro e o segundo tempo começa. A Inglaterra dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu nisso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. O time tem dificuldades para tocar a bola. Parece bem desorganizado. Gundogan. Müller. Desarmou o adversário e saiu com ela. Müller. Chutão para frente. Foi bem no lance, fez o corte. Apitou ali o juiz, falta marcada. Metida de bola ali pro companheiro. Cross! O goleiro respira aliviado, essa passou perto. Hummels. Müller. Muito tempo de futebol e nada de gol. Arriscou para a meta. Errou essa. Tem que caprichar mais na próxima. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito, se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. Boa antecipação ali. Matou a jogada adversária. Sterling. Para mim, a falta foi bem clara. Bola muito difícil, uma grande defesa do goleiro que estava atento. Ganhou o gol! Um escanteio na medida, ele meteu a cabeça do categoria. Essa é a cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. O time sai na frente, 1 a 0. O time mostrou capacidade, conseguiu o gol. A questão é saber se agora é a hora de tirar esse time de campo. Tem que saber administrar o jogo, mas não ficar atrás, não. Lançamento por entre a defesa. E volta a bola pro goleiro. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Stones. Mings. Stones. Ele mandou a bola para frente. Foden. Sterling. Foden. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Shaw. Meteu a bola pra frente. Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem.
Depois do passe para o gol que ele deu, é claro que eles iriam começar a vigiá-lo um pouquinho mais de perto. Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Werner! Werner! Outra vez! E ele consegue afastar a pressão. Bateu! Pegou mal demais. Faltando mais agressividade, tem que ter mais ousadia, tá acabando o tempo, vai acabar o jogo. Opa, é falta dele. Foden. Mandou por cima. Recebe Kane. Chegou na marcação e recuperou a bola. O juiz encerra o jogo. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Era jogo para 0-0, até melhor a atuação do segundo tempo e a vitória junto. Encerramos, senhoras e senhores, mais esta transmissão. Obrigado a você também, Mauro. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.